Fala, futuros policiais civis do Amazonas, né? Gente, muita gente perguntando, Fábio, quanto é que ganha mesmo um policial civil no Amazonas? Bom, gente, primeiramente, eu vou falar para você que aqui no Amazonas, né, a Polícia Civil, ela tem um salário digno, um salário, assim, que eu posso dizer que é um salário de um policial que é respeitado mesmo, tá? E, assim, comparado com outras polícias civis, até com a Polícia Civil do Pará aqui, podemos dizer que um policial civil aqui no Amazonas ganha o dobro. E se a gente comparar com outras polícias civis lá da região do Nordeste, vai ser quase o triplo, para vocês terem ideia. Mas isso faz com que o policial aqui, ele tenha, né, uma tranquilidade, possa realmente exercer a sua profissão e sabendo que ele ganha um salário digno para ele sustentar, né, a sua família. Tá? Até porque aqui na cidade de Manaus a gente pode dizer que o custo de vida é um pouco mais alto em relação a qualquer outro lugar do Brasil, até porque a gente não tem aqui estradas para a gente chegar ao resto do país, né, para trazer coisas para cá apenas pelo meio de avião, ou por barcos, balsas. Então isso podemos dizer que torna as coisas bem mais caras aqui no Amazonas. O custo de vida aqui é muito mais caro. Então é por isso que aqui no Amazonas, sim, a gente tem na Polícia Civil do Estado do Amazonas um salário muito, muito digno. Fala, mas quanto é que ganha um policial? Eu vou te mostrar. É muito fácil, tá? Isso aqui não é mistério para ninguém. Você pode vir no site que é o Portal da Transparência, tá? Esse aqui é um portal da transparência aqui do governo do Estado do Amazonas. E você vem aqui, ó, remuneração dos servidores. Já abri aqui, né? Você vem aqui, remuneração dos servidores. Cadê? Tá aqui, ó, remuneração dos servidores. Vai abrir essa tela aqui. E aí você escolhe aqui Polícia Civil, né? E coloca aqui o ano, coloca aqui o mês, tá? Eu já baixei aqui, né? Isso aqui é toda a lista, né, dos investigadores, escrivães, delegados, né? E eu posso dizer para vocês aqui, por exemplo, vou pegar aqui um investigador aqui, vou pegar aqui, isso aqui é público, tá? Ó, um investigador aqui, gente, ó, ele ganha em torno aqui de 14 mil, isso aqui tudo é salário de investigador, tá? Ó, investigador, 14 mil, 18 mil, ó, investigador quarta classe, investigador que tá no início da carreira aqui, ganhando 18 mil, tá vendo, ó? 18 mil, 18 mil, escrivão aqui, ó, o escrivão, esse escrivão aqui é a primeira classe, aqui já está quase para se aposentar. Ó, um escrivão quarta classe aqui, ó, 15 mil, tá vendo, ó? Então, um policial civil aqui no Amazonas, eu posso dizer que ele ganha praticamente mais do que na Polícia Federal, do que na Polícia Rodoviária Federal. Vocês acham que um policial civil aqui no Amazonas quer fazer Polícia Federal, Polícia Rodoviária Federal? Não, ele ganha muito mais, né? Então, por quesito salário, né, a gente pode dizer que isso segura, sim, o policial na carreira. Isso torna, assim, que a Polícia Civil ela consiga segurar mais o seu efetivo e evitar que o seu efetivo, com esses grandes salários, queiram fazer outros concursos e deixar o cargo aqui na Polícia Civil vago. Aí, gente, agora, esses salários aqui, tá, vão vir no edital, tudinho, é uma coisa que eu posso dizer para vocês que é o basicão, porque além disso, ainda tem aqui algumas gratificações, tem a GSE, então, na tua folga, você tem 3 dias de plantão, se você trabalhar nesse dia aqui da folga, você ganha uma GSE. Cada dia que você trabalha aqui na folga, você ganha R$ 800, olha só, né? Temos ainda outras gratificações de interior. Se você vai trabalhar numa cidade do interior do Amazonas, você ainda ganha mais gratificação também por uma gratificação por trabalhar no interior. Se você vai, por exemplo, delegacias mais especializadas, por exemplo, você vai na Polícia Civil do Amazonas trabalhar no Grupo Fera, tem gratificação para quem trabalha no Fera. Você vai para o Grupo de Narcóticos, para o DENARC, tem gratificação para o DENARC. Então, dentro da Polícia Civil ainda tem várias gratificações que, além dos salários aqui bem dignos, você ainda consegue aumentar mais ainda o teu salário. Agora, isso aqui, gente, quando for publicado o edital, a demanda que vai vir fazer esse concurso vai ser uma coisa avassaladora. E é por isso que eu estou aqui ajudando a galera já a sair na frente dessa concorrência, sair realmente no que diz respeito, se preparar com antecedência. Se realmente você quer ser policial civil do Amazonas, você tem que sair na frente. Eu, no meu concurso de 2009, eu me preparei praticamente 10 anos antes. Eu me preparei 10 anos para o meu concurso de 2009, desde 2001, eu estava me preparando para a Polícia Civil do Amazonas. Assim, eu vou dizer para vocês, gente, não tenha dúvida.
você, se sair agora na frente de toda essa concorrência, que só vai acordar quando esse edital começar a ser noticiado, que ele vai ser publicado, se você sair na frente agora, é você que já está aprovado. Porque muita gente que só vai começar a estudar quando começar as notícias que o edital vai ser publicado, essa daí, meu amigo, essa pessoa, ela vai ter que penar um pouquinho, vai ter que ralar um pouquinho para correr atrás do tempo perdido. Mas eu acredito que você que está vendo esse vídeo aqui agora, se não vai fazer isso, tá bom? Vai ser um imenso prazer ajudar você nessa caminhada. Eu sou o Delta Fábio Silva, não esquece de me seguir nas redes sociais. Logo aqui embaixo eu tenho um grupo no Telegram, onde eu estou ajudando a galera aí com dicas e informações sobre esse concurso público da Polícia Civil do Estado do Amazonas. Clica no link que está aqui abaixo desse vídeo, aqui na descrição, e vamos juntos, que eu quero te ver policial civil do Estado do Amazonas.